podia voltar. E era muito normal, mas eu vim aqui a acompanhar. Ela ia pra casa pra se manter ocupada demais. E se divertia, mas eu pensei que ela ia atrás. Não entendo como alguém podia viver assim. Mas ela sempre disse que não ia fazer sentido pra mim. Sem pensar, sem sorrir, o momento não vai parar. Não vai sobrar alguma coisa pra dizer, outra história pra contar. E não vira tem prazo desperdiçar.